Momentos no YouTube. Essa aí foi da hora. Jogou, bateu, ficou olhando aí, né? Ficou olhando que caca isso na cara. Pô, ali foi foda, cara. Caralho. O que é isso? É outra também que quer pro YouTube? Ou até amigo, cara. Ai. Só no pezinho? Mais uma vez. Não, né? Eu gosto de subir no tanque também, né? Porra, lá. Aquele tanque ali é batata, cara. Os caras estão. Antes não tinha muito disso, agora é direto. Sempre tem trepada, né? Pô, na cabeça, a rajada louca, né? Fiz pra aqueles ambientes do Walking Dead. É, me lembra também. No muro lá, low food, né? Sem comida. Muito detonado, hein? Alguma área urbana, né? Proteção em porta, janela, né, cara? Uau, uau. Tá bem Walking Dead. É o Toby que ia pegar o Toba. Toby que pega o Toba. Pô, o bicho é só ali, cara. Ah, caramba! E o cachorro? Oh, matou, matou. Uma mais outra. Ali, ó. Como é que os caras ficam ali? Nascem fica ali. Tá ali, é meio da rua, né? Cara, te salvou aí. Agora acho que é de pegar na faca. Opa, de novo? Da rua aqui. Tava de pare fechada lá. Ah, atacado! Desespero, não lembro. É, eles não. Vocês querem dominar a zona ali, mas pegar um country. Alguém tá na instrução pra eles, mas essa instrução furada, correu. Eita, gente, ó, foi. Ah, o pessoal tá socando o cachorro também. Ó, dois! Ligando teu cachorro! Ô, oh, cara! Vem, ó! Esse cara quer ficar só lá, cara. É, tu já sabe onde é que os caras estão. Só ela tá com uma granada lá. É cercar lá, e é cercando lá que vai pegar sempre os caras. Rezar não, ali eu. Não, rezar até que acerte bem a granada. Se pegar um pouquinho pro lado já não mata. Essa granada aí por cima, né? Opa! Ela tá com a bulldog? Tá. Não tem um dó, esse miserável. Olha lá, tá atravessando a rua lá. Aqui, aqui, ó. Porra. Cara, disfarçado latão ali, ó. Escondidinho. Eu vi só o cara do outro lado correndo na rua. Cadê o que é? Se mexer um pouquinho. Ai! Tem que ir lá por trás, dá uma volta lá por trás. Oi?
Quer ficar no cantinho, hein? Ah, está todo mundo aí. Ah, é. Missão deles. É, acho que a missão deles é proteger aquele canto ali. Oráculo aliado na zona. Ai, ai. Vem, vem. Lá em cima já tá vendo. Ele sempre disfarçado de latão, né, cara? Atrás do ônibus. Ele arrebentou, né, cara? Tá na 26, 12, hein? O cara é bom, hein?